vida é uma lição e um dia a gente cresce, conhece nossa essência e ganha experiência e aprende o que é raiz, então cria consciência. Tem gente que reclama da vida o tempo todo, mas além da vida é quem dita o fim do jogo. Eu vi de perto que neguinho é capaz por dinheiro. Eu conheci o próprio lobo na pele de um cordeiro. Infelizmente a gente tem que tá ligado o tempo inteiro, ligado nos pilantras e também nos bagunceiros. E a gente se pergunta por que a vida é assim. É difícil pra você e é difícil pra mim. Eu não sou senhor do tempo, mas eu sei que vai chover. Me sinto muito bem quando fico com você. Eu tenho a habilidade de fazer histórias tristes virarem melodia. Vou vivendo dia a dia na paz, na moral, na humilde, busco só sabedoria, aprendendo todo dia. Me espelho em você, corro junto com você, vivo junto com você, faço tudo por você.